Jogue vinagre de maçã no limão, esse é o segredo para viver até 100 anos. Pegue um limão e corte em alguns pedaços. Vamos amassar com casca e tudo. A casca é rica em antioxidantes, ela pode ajudar no combate de inflamações e infecções como gripes e resfriados. Vamos amassar também um dente de alho. Seu consumo frequente pode ajudar a diminuir o colesterol alto, proteger seu coração de doenças cardiovasculares e combater fungos e bactérias. Agora uma colher de sopa de canela em pó. Para você que deseja perder peso, a canela é um ótimo termogênico, fazendo com que você perca mais calorias do que normalmente perderia. Uma colher de vinagre de maçã. Tomar vinagre de maçã em jejum é maravilhoso para a saúde, melhora a digestão, diminui os níveis de açúcar no sangue, melhora o aspecto da pele e ajuda na perda de peso. Coloquei um pouco de água, peneira essa mistura. Assim ficou a nossa bebida. Se preferir, pode colocar um pouco de gelo. O gelo não prejudica a sua garganta, ele pode aliviar a dor e a inflamação.